Na Libertadores, na Copa do Brasil e em várias outras ligas, até no eSports. E usando o nosso link, o nosso cupom que está aqui no primeiro comentário fixado, você ganha um bônus de 100%, ou seja, clicou, cadastrou, depositou R$800, ganha um bônus de quanto, Lelê? Mais 800, molecote! Tá esperando o quê? Aproveita e vai mostrar que você é bom de palpite lá na 1xBet. Corinthians, vamos! Vamos, São Jorge! Me ajuda! O passo, o passo. Ih! Vocês vão torcer pra quem? Vocês que são bom. Pelo amor de Deus. O Verdão, né? Que o Corinthians vai cair. Não dá. Como vão torcer o Palmeiras na próxima Botafogo? Não dá, irmão. Então, tem os dois lados. Tem os dois lados. Não dá. Difícil. Parou, valorizou na última rodada. Hoje, Júnior. Ah, vai tomar. Calou, começou essa bola. Foi porra nenhuma. Os caras não tomam o Rony. Ih! Olha! Calma, Zé, caralho. Ih, é o gramado dos caras, tipo, fudido ali já na área do goleiro. Vamos, Oscar, do caralho! Vai, Wesley, torta ele! Nossa, aí é fácil! Torta ele, Wesley! Nossa, todo torto. Nossa! E passou, hein? Passou nada. Vamos, coligão! Bora, porra! Tá bom de cabeça do Gilson. Vai, Uri de Mike! É, Pedro, hein, Tulhão? Já pensou, mano, vocês tomar um gol desse aí, mano? Pô, pede pra cagar e sair, mano. Não toma. Ó, esse caralho tá foda, hein, mano. Ele é louco. Joga pra caralho esse Rojas aí. Com a bola, caralho. Olha isso. Mano, joga! É o Ru. Caralho, velho. Que jogador foda. É o ruim, Hans. Agora caiu no pé de gesso. Ih. Baita jogador, baita meia. O Corinthians tá bem servido hoje, hein. Mas o toque até que foi bom, mano. Foi bom. Se fosse pra bote, já seria bom. Mas se bater do gol daí é gol. Vai pra cima. Aí, ô tio Chico do caralho! Pô, mano, bola aérea sabe que é foda, mano. Não, marca o cara, não deixa cruzar, velho. Ele marca 4 metros de distância, mano. Nossa, aquele lá no Veríssimo. Lentaço. Ah. Ai. Vamos ganhar uma, filha da puta! Que isso? Porra! Bota o rumo aí, meu, fechou. Ah, cara, tá pegando na parede, irmão. Puta que pariu. Como diria o Mery, ainda bem que o Yuri tá acertando os passos. Nossa. Mano. Agora vem. Vem, Mike. Cara, cada golzinho da América hoje é... Nossa. Ele tá guardando, ele tá guardando especial. Não fica triste não, mano. Calma, dá tudo certo pra você. Tranquilo. Dito isso, 7-0 pro Palmeiras. Não adianta ficar fazendo videozinho chorando, não. Ainda tá tranquilo, já sabe que vai ser um gol. E agora, hein? Juliano! Tá muito fácil, olha, meu! Olha, esse Juliano vai tomar no... Vamos, Corinthians! Jogador, merda, assim, mano. Ó, todo estabanado assim, ó, não vai durar muito tempo. Não tem gás não, hein, mano? Vai dar falta? Falta e cartão, né, juiz? Que milagre! Cartão, caralho! Porra, mano! Carrinho! Ih! Oi! Afastou a zaga! Tá errando demais! Afasta, Veríssimo! Afasta! Vamos, Palmeiras! E vem, hein? Ih! Solta, volta nele, Rony! Né? Volta no Zé Rafael, porra! Tá calma, caralho, Rony! Toca no cara, ele tá sozinho, meu! Nossa, era só... Só ajeitar, né? Triângulo... Do banco. Ele vai bater essa foto lá onde tá o Fiel, ó. Aí o Gil, o Veríssimo tem que dar uma chegada nele. Falar, mano, ele não tá vindo à toa aqui não, cara. Então tá, vai. Mano, esse cara é uma piada. Ô, Matias, vamos ter um entendimento. E ninguém fala com o cara, mano. Olha lá. E vem. O ataque dos caras. Ah, e dá tempo de falar alguma coisa? Opa, vamos lá. Ih! Quase. Nossa. Imagina o Pedro. Não fala comigo, meu irmão. Fala comigo, meu irmão. Caralho, você vê. E aí, meu compadre, beleza? Beleza. E aí, salve, cara. E aí, como é que tá todo? Sai, Zica! Ih! Ai, caralho, velho. O Gil já levou fogo ali. Nossa, ritmo de treino esse jogo aí. Pelo amor de Deus. O Palmeiras é só aqui testando jogar. Nossa! Ah, agora sim, hein? O Gil meteu um walker daqui fora. Caralho, cara.
Vocês estão acuados, tá? Vocês estão acuados. Nossa, que bosta! Vocês estão acuados, hein? Time do caralho! Pô, como que é o nome desse bicho aqui, mano? Viera. Do Corinthians tem o Pena. Mano, tô conversando sobre outro bagulho, você nem viu. Bora! Vamos! Vai, Yuri! Vai, Yuri! Vai, Yuri! Vai, Yuri! Nossa, nossa! Foi isso! Ih! Não sabe o que fazer. Caralho, tá. Porras! Nossa! Caralho, velho! Vai tomar no c, mano! Porra, muito fraquinho esse cara aí, mano. Sozinho, velho! Continua assim, Rojas. Tá jogando muito. Não sabe o que fazer com a bola, é foda, hein? Calma, pra... Toma, puta merda. Que susto, hein? Bem, Piqueires. Põe um mosquito aí, né, mano? Pra ver se ele faz um barulho aí. Faltando aí, mano. Na moral, tá faltando raça nesse time, né? Por isso que eu falo, mano, treinador, tá ligado? Porque, mano, treinador, mano, chama o cara mesmo, mano. Nossa, xinga no vestiário. Nossa, fala, isso, mano, isso, aqui é Corinthians, velho. Ô, tamo jogando dentro de casa, mano. Olha lá! Porra, vai, caralho, vai, Russo, vai, Russo. Vai, Russo, vai pra frente! Ah, vai tomar no seu... Caralho. Ô, se for... Mano, sozinho na ponta. Vai até o fim, cara! Pô, vai tomar no... Que bosta, mano. Time sofrido do caralho. Olha isso, mano. Você batendo o gol da Ender. Abre aqui. Nossa, vai pra cima, vai, Arthur. Vai pra cima, pelo amor de Deus. Sim, é fraco. Ih, caramba. Puta que pariu. Vai uma pra cima, hein, Arthur. Caralho, velho. Puta que pariu. Cara, deixou o Abel passando mal, mano. Faz isso não. Tá vendo, ó? Não vem, vem numa lerdeza do caralho. Se vem rápido, pega vai, essa... Cara. Tá vendo que o Gomes teve? Corinthians é isso, cara! Dá no Gomes, Rony, porra! Puta que pariu! Isso, mano! Você viu, não? Acaba logo, Danão! Acaba essa porra aí, meu! Sai o lixo, vai pro churume! Puta, agora acabou com o Palmeiras! Agora, caralho! Eu não aguento, eu não aguento! Isso aqui não é stand-up! Isso aqui é stand-up! Sozinha, né? De graça! De graça! Lateral, agora acabou. A gente vai se apegando aos poucos, tá ligado? Ih! Oh, nossa, sobrou! Falta de habilidade. Nossa. Bate no gol, acompanha na esquerda, Arthur. Cara, que burrice, velho! Eu achei que ele achou que tava impedido, cara. É um menino, hein? Olha! Preguiçoso. Não, e o Pablo da Gabriel, menino filho da puta! Bota no roda-roda de Kiti aí pra gente... Não, o Palmeiras tem isso, né? Às vezes ele vai com preguiça. Vários jogos é assim. Parece que eles não estão dando com vontade mesmo de ganhar. Tem que dar com vontade. O Corinthians tá, que é limitado. O ataque é mó de lentidão. Nossa, velho. Caralho, mano. O Corinthians é só ruim mesmo, mano. Tá que pariu, mano. Desespero pro caralho. Ô, juiz. Filha da puta! Escanteio, pau no c***. Tá louco? Filha da puta! O lance acabou com o jogo agora. Tá roubando. Estão roubando meu coringão. Vamos. Calma, caralho! Ô, Michael, caralho! Vai se fuder. Jogador experiente aí, velho. Fica dando dessas, mano. É sangue no olho. É tapa na orelha. É o jogo da vida. E o Corinthians não é brincadeira. Ah, sobe o time, mano. Caralho, vai tomar no cu. Olha só. Meio campo aberto, tranquilo, pensa. Olha o meio campo do Corinthians. Tá bem, mano. Fica assim não, mano. Só um jogo. Você tá com a pressão? Põe o Flaco aí, na moral, velho. Você fica só bola aérea. Bota um cara grande aí, pô. Quer humilhar o Corinthians? Só tem Adão, bota o Hendrick, pô. Bota o Hendrick pra humilhar esse time. Vai, bate daí. Foda-se. Nossa, caralho, senhora. Quase que bateu minha mente. Oi, nossa, olha o Juan, mano. Olha o Juan. Filho da p***. Seu nego, cara. Para o c***. Time de filha da p***. Ruim. Parabéns, Duílio. Seu bosta, pau no c***. Vende todo mundo, vende o Corinthians logo, cara. Baixa, pô. Pedro, você tem que entender que todo mundo é corintiano. Ih, não, tá vendo? Segundo gol perdido na cara, velho. Não acredito não, mano. Puta
pariu. Pelo amor de Deus, mano. Uma bola baixa dessa. Ninguém pulou. Ah, mano. Deus, mano. Vamos, Coringão! Timão, eu! Nossa, valente, mano. Torce pro Santos ganhar, mano. Mas torce como nunca, tá ligado, velho? Olha lá, olha lá, torcida. Olha lá, olha lá, tá animado. Vamos! Só vocês estão tristes, pô. Gol do América feliz, mano. Tá faltando dedicação. Tá faltando dedicação. Tá certo, Daron. Dois times de merda. Vamos... Tá dormindo, filha da puta do caralho! Ua, seu arrombado! Vai agora! Seu merda! Do lado! Nossa, quebrou! Vai! É o de branco, né? O de branco é ruim. De branco. Nossa! Ai, vamos! É agora! Olha! Falso Vera, mano. Já pegou o Fausto Vera. Caralho! Fausto Vera, filha da puta! Dá um pau no Daron pro Gustavo Gomes, caralho! Ô, Daron, você tá arrumando pra cabeça, acaba lá com essa p*** do jogo logo. Ih, tá pedindo o final do jogo! Aí, irmão, vai chorar aqui! Vai chorar aqui, irmão! Que jogo feio, hein? Meu Deus. Corinthians mais uma vez, hein? Jogando em casa, abdicou de jogar. Meu, não tem reposição, não tem tática nesse time. Luxemburgo, você tá mal demais, cara. Você não consegue escalar o time, não consegue dar um padrão. É só toque pra trás, vai pra que pariu. Você e esse Duírio, esse presidente bosta que a gente tem. O time é ruim. Vocês são bosta. Pior jogo do Palmeiras, o Corinthians não jogou tática. Mais um jogo fácil para ganhar. Mais um jogo, insistência em Juan, Juliana, assim, tô cansado já. E o Luxemburgo vai permanecer, porque essa diretoria é omissa. Parabéns, parabéns, diretoria do Corinthians. O jogo foi chato, pra mim foi muito bom o jogo. Renan, só tem uma coisa a te falar, Renan. Timão! O Palmeiras não quer o brasileiro. Ficou claro hoje, uma tirissa, uma preguiça. Espero que não jogue assim contra o Boca, porque toda vez que a gente perdeu foi jogando desse jeitinho aí. Vamos, Boca!